E viva o São João, pessoal! Uma festa junina muito comemorada aqui no Nordeste e acredito que no Brasil todo. Por isso eu trouxe este lindo pano de prato com motivos de fogueira e balão. Espero que vocês gostem, curtam, comentem e compartilhem. E conheçam o meu grupo gratuito no Facebook. Lá eu tiro as dúvidas sobre o vídeo do meu canal no YouTube. Meu nome é Zéza Castor, sou professora de artes em Recife, Pernambuco. Os materiais utilizados são Estêncil OPA, referência 1084, tijolos 3. Pincel de cerdas da Condor, referência 456. Pincel Condor Pituá, referência 462. Os números ficam a critério de cada um. Placa para a colocação do tecido. Pano de prato. Carbono para tecido. Desenho. Alfinetes. Lápis ou caneta. Uma vasilha com água, pratinho. Tinta para tecido. As cores utilizadas estarão na descrição do vídeo. Como transferir o risco para o tecido? Quando eu utilizo uma placa de isopor, ele é fofinho. Então a gente não risca em cima, fica ruim. Coloca-se o tecido na mesa, bem esticadinho. Posiciona o desenho. Se desejar, pode prender o desenho com alfinete. Com o carbono de tecido, utilizando a parte que tem a tinta do carbono para o lado do tecido. Pode utilizar um lápis ou uma caneta. Eu gosto da caneta seca. Contorna todo o desenho e vai olhando aos pouquinhos se está saindo numa tonalidade que fique bom para você. Mais clarinha ou mais escura. Vai depender da pressão que você está fazendo no lápis. Depois de todo riscado, vai retirar. Prenda o tecido na placa do isopor, deixando bem esticadinho, utilizando o alfinete, sempre na posição assim, deitadinho. Do outro lado, todo presinho, gente. Aí o tecido fica bem esticadinho para pintar. Agora vamos fazer a pintura. Com o pincel Pituá número 8, vou molhar mesmo, encharcar ele assim, ó, coloquei dentro da água, não é só hidratar, eu tô molhando ele. Tira um pouquinho do excesso. E vou umedecer o tecido aqui nessa parte de baixo, puxando um pouquinho para a parte de cima e vou molhando. Quando eu sentir que já não tem a quantidade de água que eu quero para ficar úmidozinho. Pode também usar o clareador, mas eu não quero, eu tô querendo mesmo é a água. Não precisa levar muito lá para a parte de cima do risco. É mais um pouquinho aqui, olha, acima da fogueira. Como eu encharquei ele com a água, agora eu vou tirar o excesso para evitar que fique água aqui no metal. Coloquei porções de tinta amarelo pele, siena natural e marrom. E vou agora pincelar com o amarelo pele essa superfície toda aqui onde umedeci.
Vou pegar aqui a tinta amarelo pele. Se por acaso a tinta estiver muito grossa, pode colocar um pouquinho de água mineral e misturar. Pega assim, ó. Circula, tirando aqui o excesso. Eu vou pincelar. Não tem problema que passe aqui um pouquinho do risco. Aqui é o chão. Esse tracinho aqui do risco é a divisória do chão com a parede. Então, desse risquinho pra cá, eu vou levar também um pouquinho do amarelo pele. Mas ele vai logo aqui assim, ele vai ficando suave. Pincelzinho somente sujo, e eu tô levando aqui um pouquinho pra parede. Agora, com o pincel chato, eu nem sei mais que número é esse. Com esse pincel chato, pego um pouquinho do siena e vou marcar a divisão aqui do chão. Coloco também ao redor aqui da fogueirinha alguns cantos. Sempre espalhando bem aqui. Dividir essa sombra onde tem a divisão aqui do morrinho. Se quiser trazer um pouquinho mais do pele. Vou fazer umas sujeirinhas, pouquinho aqui, ó, pelo meio. Agora, com o mesmo pincelzinho chato, um pouquinho da tinta marrom. Também, olha só, tirando o excesso. Vou pincelar a mesma divisória do chão e da parede. Alguns cantinhos assim próximo da lenha, pode também escurecer, mas muito pouco. Um pouquinho de marrom também aqui na montanhazinha.
Fica assim o chãozinho. Espero o tecido secar ou uso o secador. Mas é importante que essa parte aqui do tecido esteja bem sequinho para passarmos para a parte do stencil. Com o stencil de tijolinho da OPA tijolo 3, vou posicionar logo acima dessa divisória. Um pouquinho, olha, esses primeira fileirinha de tijolo, eu não deixo igual com o risquinho, eu coloco um pouquinho acima. Estou também colocando no finalzinho do pano, eu quero pegar ele lá do cantinho. Vou prender com a fita crepe, principalmente você que não tem muita experiência ainda com stencil, para que ele não deslize. Vou usar um pituá menorzinho, umedecer. A gente dá uma molhadinha na cerda e enxuga. Vou usando a tinta amarelo pele ainda. Amarelo pele. Mesmo procedimento. Pouquinha tinta. Vou pincelar todos os tijolinhos aqui. Eu estou usando esse lado do stencil que o tijolinho é maior. Todo preenchido. Vou utilizar um pincelzinho de cerdas mais estreitinho, chato. Vou pincelar alguns cantinhos do tijolo com o siena. Também pegando a tinta, tirando o excesso. Deixei alguns tijolinhos sem passar o siena e deixei um pouco mais escuro também aqui na parte de baixo. Com o mesmo pincel, pego um pinguinho do marrom. Vou também colocar em alguns lugares. Sem regra, sem livre. Assim. Retiro o stencil. Vou trazer um pouco mais aqui, ó, para o lado. Mantendo a mesma distância e encaixando em cima dos últimos tijolinhos. Volta todo o procedimento que foi feito na primeira etapa. Tendo o cuidado agora de livrar onde tem o desenho da fogueira. Não passe por cima. Quando for encaixar a outra parte, também livre a parte da fogueira. E quando for trabalhar aqui para cima, onde tem os balãozinhos, eu vou trazer um pouquinho mais para cá. Também tem que se evitar a parte onde vai ser pintada. Uso o mesmo pincel, pituá. Trabalho com pele,
Depois uso as outras duas tonalidades de amarelo ocre e marrom. Está pronta a paredinha com os tijolos e observem que eu deixei
mais escurinho aqui na parte de baixo e aqui já foi ficando mais suave. Podemos começar primeiro pela fogueira e alguns detalhes de matinhos, mas eu vou começar pelo balão. Vou utilizar o pincel chato menor. Vou pintar esse pedacinho aqui com magenta. Faço uma leve claridade assim com branco. Verde pistache. Azul celeste. Também um reflexozinho com branco. Aqui eu vou usar azul, turquesa. Um pouquinho de claridade. E agora o vermelho. Reflexozinho do branco. Com o azul turquesa, eu tô dando uma reforçadazinha aqui na divisão. Pintei o balãozinho com magenta, verde pistache, azul celeste, azul turquesa e vermelho. E fiz um leve sombreadozinho com branco. Em todos eles, eu pincelei um pouquinho de branco. Para fazer um pequeno reflexo. Agora eu vou pintar as bandeirolas, utilizando o mesmo pincel chato, menor, mas as cores ficam a critério de cada um de vocês. Fiz um leve reflexozinho com branco. Quando vocês acharem que deve dar uma clareadazinha, quando a cor é muito escura.
Eu tenho esse pincel bem antigo, ele é da Condor número 0, já bem desgastado. E eu gosto dele para fazer detalhes. Bem, quase sem pelinho. Vou agora fazer o cordão com a tinta sépia. Pegando bem pouquinha tinta, pincel. A gente vai juntando uma bandeirolinha com a outra. Com o mesmo pincelzinho chato, número 0, vou fazer algumas fitinhas. Fiz umas fitinhas saindo na parte de baixo do balão, utilizando o pincel chatinho número 0. Mas também pode ser utilizado o pincel redondo, como também no cordão, o redondo número 0. Vou pintar a lenha com amarelo ocre, pincelzinho chato. Vou fazer o sombreado pegando um pouquinho do sépia. Escurece um ladinho da lenha. E essa partezinha que fica embaixo, onde a gente vai fazer as chamas. Sempre voltando com um pouquinho do ocre, quando achar necessário. Pode dar um pouquinho de claridade utilizando o branco. Agora que está todo sombreado, vou utilizar o pincel número 0 e fazer os veiozinhos que tem na,
Pronta a lenhazinha da fogueira. Vou pintar as chamas todas com amarelo ouro. Agora, com vermelho, pode ser o vivo, o vermelho fogo, o que você tiver. Vou fazer agora as sombras. Cada divisóriazinha dessa, entre as chamas, você procura escurecer o lado que você imagina que está por baixo. Vou dar a claridade pegando amarelo, ouro, com um pouquinho só do branco. Aqui na fogueira, preenchi todo de amarelo ouro e vim com vermelho separando as marcas das chamas. Aí foi mesclando com o amarelo, puxando mais o vermelho. E se quiser deixar mais para amarelado, puxa menos. Vai voltando, vai mesclando as tonalidades. E depois que tiver seco, aí você observa alguns toques mais de claridade. Porque ele assim úmido, ele ainda vai, o tecido ainda vai chupar e acontece da tonalidade mais clara ou mesmo da vermelha ficar mais suave. Então você espera secar para vir dar algum retoquezinho que achar necessário. Com o pincelzinho chato, vou fazer umas graminhas. Verde folha. Um pouquinho do verde oliva. Pincelzinho sempre assim na vertical. Se, se gostar, pode colocar um pinguinho assim do branco. Um pouquinho de tinta branca com um pouquinho da tinta vermelha ou amarela ou qualquer outra cor. Vou fazer uma florzinha assim, um batidinho imitando um floralzinho.
Se achar necessário, volte um pouquinho desse acabamentozinho aqui, ó, da divisãozinha do morrinho. Está pronto mais este belíssimo trabalho para nossa festa junina. Eu acho lindo, gente. Eu sou suspeita de falar porque eu sou apaixonada pelos meus trabalhos. Espero que vocês também gostem. Façam também e contem aqui nos comentários o que vocês gostariam que eu fizesse para que vocês também aprendam.